Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer aqui um vídeo de rank, a gente vai ranquear os chefes de Elden Ring, pelo menos alguns dos principais, não vão ser todos, porque senão a gente ia ter um vídeo de 2, 3 horas aí, falando um pouco sobre cada um, apesar que a gente sabe que tem alguns que se repetem, ou melhor, boa parte ali na parte de DG tem uma certa repetição, mas a gente vai pegar mais os principais, ou pelo menos os que eu consegui fazer uma tier list. E lembre-se que nada aqui é relativamente ligado ao poder e dificuldade que esse chefe traz pra gente dentro do jogo. É mais atrelado mesmo à arte, ao designer de gameplay, à história, o que esse personagem passa, a ambientação, a construção. Então talvez aquele personagem que não é tão forte pode estar na frente de um personagem que foi muito difícil pra você. E lembre-se também que dentro de Elden Ring é muito diferente dos outros jogos da From, onde todo mundo praticamente chegava no mesmo nível num boss e tinha assim um nível de dificuldade semelhante. Aqui no Elden Ring isso não acontece devido ao mundo aberto, a gente explora, a gente às vezes vai pra um lugar que não devia, acaba ficando muito forte, voltando pra um lugar que era pra gente já ter passado antes e acaba tendo uma facilidade, enfrentando um chefe mais difícil e depois um mais fácil, ou um chefe que é mais pro fim do jogo e depois um chefe que é mais do começo, e isso também acaba atrelando o que você pode achar difícil ou não, e claro, dependendo da classe, da build, do que você já encontrou pelo caminho, do quanto você conseguiu fortificar sua arma e tal. Então isso é muito... singular, isso é muito particular de cada um, tá bom? Vamos lá pra listinha. Renala, nossa primeira da lista, a gente não podia começar melhor, né? Eu acho que a Renala, assim, de todos os chefes, esteticamente é um dos mais bonitos, né? A gente vê uma influência muito clara, assim, do Império Japonês, a gente vê aquela coisa feminina, aquela coisa delicada na personagem, umas roupas leves que representam o tipo de personagem que ela é, algo relacionado à magia, um azul que transmite a sensação de leveza, que transmite a sensação de noite, da lua, é uma personagem bela, uma personagem muito bem construída, uma importância bem significativa para a lore do jogo. Falando de gameplay, acredito eu que muitos tiveram facilidade para enfrentar ela, principalmente na primeira parte. É uma jogabilidade divertida, você vê ali que teve um cuidado no começo de mostrar um pouco de lore relacionada à personagem em si, até mesmo dentro da gameplay de batalha dela, e quando ela chega ali na sua segunda fase, você fica deslumbrado com aquele lugar completamente aberto, completamente vazio, ao mesmo tempo cheio de luz, cheio de brilho, magia. Eu creio que a segunda parte dela deixa um pouco a desejar, óbvio, pelo fato dela ser uma personagem um pouco papel, mas faz jus, né? A gente sabe que nós, como magos dentro do jogo, somos frágeis, então por que ela não seria? Mas ela tem sim suas skills apelativas, mas eu creio que conforme você vai deixando o jogo passar, ela vai ficando mais forte, mas se você conseguir rushar ela muito cedo, você consegue vencer a Renala sem muita dificuldade. Mas por todo o contexto, toda a beleza que tem dentro dessa luta contra ela, desse toque que ela traz, dessa leveza, eu creio que ela fica no ar, tá bom? Godric, esse que é o primeiro verdadeiro primeiro chefe do jogo, como assim podemos dizer, tirando assim o Margit, que a gente sabe que ele é uma parte fake do Morgoth, mas falando assim historicamente dentro do jogo, é o Godric primeiro, e como eu disse, não sei se esse vídeo vai sair antes ou depois do vídeo do Godric, mas eu digo que ele é um chefe que ele faz bem o papel dele dentro do jogo de ser o primeiro chefe. A gente sabe que ele tem uma lore que capacita ele a estar nesse lugar e não desvaloriza os outros chefes, que são sim semideuses mais poderosos. A gente sabe que o Godric, ele está abaixo disso, e ele ser o primeiro só apresenta pra gente que, olha, esse daqui
ele é o mais fraco e você já tá enfrentando ele, talvez você tenha dificuldades. Os outros são muito mais fortes, então a gente tem esse background vindo do Godric. Esteticamente falando, ele é um personagem bem horripilante, ele é um personagem desesperado, né? Você vê o desespero dele tanto nas falas quanto no seu design, aqueles braços enxertados em volta dele, dando o título pra ele de enxertado. O Godric, na gameplay, ele tem momentos de agressividade, mas também tem momentos que dá pra você lidar com ele de boa. Ele é bem previsível no que ele vai fazer, então conforme você vai jogando, você consegue ter a noção de como lidar com ele, né? O ambiente dele também é bem legal, um ambiente de fim de guerra, de morte, de destruição, mostrando bem o porquê, o que é a essência desse personagem, né? Que almejou muitas guerras e acabou perdendo muito com elas, e tem isso tudo em volta do campo. Eu acho que o Godric, ele faz sim um papel excelente de primeiro boss, é um primeiro boss capaz, tanto em lore quanto também em gameplay. Então ele vai ficar aqui no B em primeiro, ok? Commander Neil, esse personagem aqui eu acho ele bem distinto dos outros, né? Ele tem aquela característica imponente de realmente ser um comandante. Você vê o jeito de andar, às vezes ele não é tão agressivo no começo, ele simplesmente tá parado, ele simplesmente impõe a arma dele pra cima de você. Eu acho que tem uma grandiosidade nele, um tal respeito que ele tenta passar dentro daquele pequeno campo que a gente tem de batalha. E é nesse pequeno campo que a gente tem a dificuldade, porque ele é um chefe que tem ataques em áreas muito muito grandes, né? Num campo que a gente tem uma limitação, e além disso ele tem ali dois ajudantes que também acabam dificultando a batalha pra gente. Quando ele fica com a vida abaixo ali dos 50, 60, ele fica bem mais agressivo, ele fica bem mais interessante de se lutar. Ele é um chefe com design bem legal, um design bonito, ele tem imponência, ele tem uma lentidão nos ataques, mas um dano bem cabuloso. Eu acho ele interessante, mas ele não é nada que eu possa dizer assim que é pra lore e tudo mais. Ele é um chefe que a gente poderia ver em qualquer outro jogo da Front. Ele é uma mistura de muitas coisas, ele mistura de muitas referências, mas ele não tem algo que eu possa falar, não, ele merece um A. Então ele vai ficar aqui no B, atrás do próprio Godric. A Loretta, essa daqui é uma personagem que a gente tem, né, também, assim como muitos chefes, dois encontros com ela, né. O que eu acho interessante na personagem é o design dela, né, que a FromSoft tem esse cuidado de alguns personagens de mostrar o que eles realmente são em suas funções e não em seu gênero. Então ela é um personagem com armadura, ela tem o corpo todo tomado pela armadura, uma armadura prateada, uma armadura bonita, né, com aquele ornamento que lembra algo meio vitoriano na cabeça, muito interessante. Uma luta num campo aberto também bem amplo, que tanto faz da vantagem ao jogador quanto a ela, porque ela é rápida, ela usa magias, ela é uma mistura ali do que temos na parte de defesa com a armadura dela, com o cavalo dela, mas ela também é bem ofensiva nas magias. É um personagem interessante, mas assim, de todos os cavaleiros que tem, eu vejo que tem cavaleiros que são mais parrudos, mais bem desenvolvidos, mas a Loretta não fica longe não, ela vai ficar aqui na... Eu vou dar um C pra ela, porque eu não tive tanta dificuldade, né, eu não sei quanto a vocês, não foi um personagem que tive dificuldade, é um personagem que foi muito ok pra mim das duas vezes que eu encontrei ela, e o design é legal, mas a gameplay não me cativou muito. Lobo Vermelho de Radagon, a gente sabe que é um conjunto de fanservice e referências ali feitas ao Sith e tudo mais. É um chefe bonito, é um chefe que tem ali um pelo exuberante, ele tem aquela coisa que lembra labaredas, um laranja incandescente, ele é um personagem bonito, né? Ele é um personagem, um lobo majestoso, né? Na jogabilidade ele é agressivo, ele é rápido, entretanto ele tem uma fragilidade que se você pega os movimentos dele, você tem uma certa paciência, você consegue matar ele rapidamente, principalmente se você estiver fazendo uma build relacionada à força, ele não tem um HP muito alto, é muito corriqueiro, é muito rápido, tanto na gameplay, quanto também
a batalha dele, entendeu? Era pra ser mais memorável, mas acaba mim ficando aqui também num C acima da Loreta. Eu achei que não tive uma experiência tão memorável assim com ele, eu esperava mais. O primeiro Godskin que a gente enfrenta no jogo, pelo menos eu tive a experiência de enfrentar ele primeiro, né, numa área aberta, depois eu enfrentei ele lá na fechada. E eu creio que esse personagem aqui, ele tem duplo caminho, né? Ele é tipo macabro, ele tem essa leve curva, uma estética bastante básica, mas interessante, aquele caminhar que é atormentador, que você sabe que a qualquer momento ele pode agressivar, quanto também ele pode usar algo mais recuado, que é a magia, e ele vai alternando na batalha com esse negócio de eu luto com no modo agressivo, no corpo a corpo, às vezes usando as magias, né? Dois estilos de luta interessante. Esse apóstolo, eu tive muita dificuldade com ele na primeira vez, na segunda nem tanto, que eu já tinha pego a minúcia dele. Então vamos colocar ele aqui no B, porque ele foi um chefe que, pra mim particularmente, eu achei ele bem complicadinho, mas depois a gente pega o jeito e ele acaba mudando, né? Vamos lá. Elmer. Esse personagem, olhando diretamente pra ele, ele não tem muito, né, no quesito estético, se você olhar muito pra ele assim, algo que a gente pode dizer que é revolucionário, né? Ele é um guerreiro básico, sem muitas referências, pelo menos pra mim, não sei se vocês pegaram alguma, uma armadura pesada e uma capa simples, mas o que faz esse chefe ser um pouco diferente é porque o campo dele talvez é um dos mais fechados dentro do jogo, sem contar as masmorras, algumas masmorras e cavernas pra gente poder lutar, né? E você se sente preso junto com ele, numa fera extremamente agressiva, quando você começa a lutar contra esse inimigo. Ele é realmente muito agressivo, ele lembra aquela agressividade do campeão Gundyr, de não deixar você, às vezes, se recuperar, né? Principalmente depois, conforme o tempo vai passando. E ele simula, né, ataques à distância, mesmo usando uma arma corpo a corpo, por causa dos seus ataques, que acabam pegando praticamente metade ali ou mais do território. É um chefe ok, eu vou colocar ele aqui no C, pelo design, porque a luta é interessante, você tá preso ali com ele, mas pra mim não é tão memorável assim. Próximo da lista é o Rykard. Eu particularmente, tem gente que achou muito bizarra a luta contra ele, mas eu particularmente acredito que é necessário a luta dele ser assim. Você pode enfrentar ele normalmente, né? Tem um nível de dificuldade até que ok, mas se você enfrenta ele com uma espada que foi feita pra matar ele, você tem uma experiência de jogo completamente diferente das outras lutas, porque você vê que o chefe praticamente não tem reação. Isso lembra, claro, o Yorn do Dark Souls 3, a gente tem uma referência muito clara a isso, que é um chefe que também dá pra você pegar uma arma só pra matar ele, só que no caso do Rykard foi feito algo assim, pela grandiosidade que o personagem representa dentro do jogo, sendo o Lorde da Blasfêmia, sendo o devorador, like a Aldrich de deuses, né? Então ele tem esse negócio, essa estética muito estranha, muito esquisita, que a gente olha assim, uma cobra que ao tempo todo fica te olhando como uma presa. Eu acho isso muito interessante também. Então vocês podem não querer colocar ele em cima, mas eu vou dar um A pro Rykard, porque o que ele representa, essa luta dele, o que ela representa ali naquele lugar fechado, naquele lugar avermelhado, que você vê as chamas em volta, um lugar extremamente complexo de se lutar, se você for ver, simplesmente se você for corpo a corpo, você tem uma dificuldade maior, e se você não for usar a espada que foi dada para poder matar ele, você tem sim uma dificuldade bem interessante aí, mas não só de dificuldade faz o chefe, eu acho que o design dele, a estética dele, e como as coisas funcionam, o lugar que ele tá preso ali também, é muito interessante, por isso que ele fica aqui no ar. Próximo chefe é o Fire Giant, né, o gigante de fogo, que a gente acaba enfrentando ele bem pro finalzinho do jogo ali, se você for seguir nas quests. Ele é grandioso, ele é bruto, ele mostra uma superioridade, né, no tamanho dele, isso é óbvio, né? Ele tem aquele aspecto viking com uma influência de estética alemã também ali.
na face dele ali, no, na parte do cabelo. Ele é um chefe tão grande que mal vemos o rosto dele, né? A gente fica mais lutando ali na parte de baixo. Eu acho interessante isso, porque dá a sensação realmente de estar lutando com algo que é bem superior em estrutura de você, né? É uma batalha resumida nisso, praticamente. Um ser pequeno contra um ser grande. Que a gente passa a se sentir extremamente frágil. Certa parte da gameplay ele começa a ficar muito desesperado. Ele é muito imprevisível. Ele é um chefe com dano muito considerável, principalmente se você não tá preparado, se você não tá com equipamento bom. Eu vou colocar ele aqui, o Fire Giant. Pela estética dele, eu vou colocar ele aqui no A. Eu acho ele um chefe bem interessante. Eu acho que dos gigantes que apareceram nas sagas aí do Elden Ring, ele foi um personagem que eu achei bem, bem, bem interessante. E pela lore também, dele ser o último da sua espécie, dele ser o último dos gigantes, dele ter esse poder de fogo que é completamente místico, é uma coisa que pode ter vindo de deuses, um mistério por cima desse personagem que vai muito além do fato dele ser uma grande aberração louca. Ah, sim, essa daqui, Valiant Gargoyles, eu acho que assim deve se pronunciar. É um chefe que eu acho assim, ele é bonito, né? Ele tem uma estética bastante ok, né? Ele não é nada revolucionário, ele não é um personagem que a gente vê exclusivamente em Elden Ring, né? Eu acho que a luta dele é muito difícil, principalmente quando chega o segundo. Se você não tá preparado, você acaba sucumbindo. Né, principalmente se o segundo vier com a vida cheia e primeiro ainda estiver com a vida relativamente alta, você vai ter muita dificuldade, porque você vai ter que focar um só, né, e é muito difícil. Mas é um personagem ok, é um personagem que ele tem sim uma certa presença, né, principalmente quando você encontra ele em outras áreas do jogo. Mas eu creio que ele não está acima dos outros que chegaram aqui. Pra mim, a dificuldade atrelada dele não está relacionada a 100%, não vai alavancar ele a pegar um B, tá? Ele vai ficar aqui no C, porque ele é um ótimo chefe, mas pra mim fica aqui no C. O Mímico, cara. O Mímico pra mim é um boss que tem um tom de super estimado, não, muito grande. Pra mim ele é um chefe que dá muito pra você burlar. Você vai estar enfrentando você mesmo, eu acho ok. Mas dependendo, você sabe o que você tem, você sabe quais são os seus recursos. E o chefe sim, ele consegue desviar bem, ele consegue fazer o papel de que está te imitando legal. Mas eu acho que há muito mais nos outros chefes do que nele. Você pode simplesmente burlar, entrar na boss fight sem equipamento e depois mudar a arma e meter o cacete nele. Enfim, ele não é um chefe que eu acho assim memorável o suficiente. A mímica é muito legal no jogo, é muito característica do jogo, mas eu acho que por tudo que a gente tem aqui, ele fica aqui no D. Ele não é um chefe que eu falo, oh meu Deus, né? A primeira vez que a gente tá vendo um chefe que copia o jogador, não, não é. A gente já viu isso em outros jogos, inclusive de outros gêneros. Então, pra mim é uma coisa ok, não é nada revolucionário. É um personagem simplesmente que tá ali e a gente enfrenta de boa, ok. Aqui temos o outro apóstolo, né, o Godskin, o Noble. Esse pra mim foi um chefe que eu acho que morri umas duas vezes pra ele, mas não é um chefe muito difícil. Ele é lento, se você tiver alguma invocação que ataca de longe, você consegue dar bem com ele. Eu acho que a estética dele é muito mais horripilante do que do apóstolo, né? O do Noble é muito mais monstruosa. A gente tem aquele negócio de que ele, ao mesmo tempo que ele te transmite uma lentidão por causa da gordura, você percebe que não é bem assim, que ele consegue usar isso a favor dele. Ele roda pela tela inteira, ele pula, ele dá um dano cabuloso. Eu acho que é um chefe ok, eu acho que vou colocar ele aqui no B. Ele não é tão apelativo pra mim no começo, talvez por eu já ter passado pelo apóstolo antes, enfrentado no campo aberto, eu não tive tanta dificuldade com ele, ok? O Godfrey, pra mim sim, dos personagens que você fala, não, que não sabe sobre a história do jogo, você encontrar o Godfrey, você tem a sensação de que ele é algo importante, né, tanto pela estética dele, né, por esse cinza, por essa armadura, por esse dourado que ele carrega, essa luz que ele carrega, essa imponência, essa grandiosidade, esse
essa pose realmente de imperador, de rei. Então você não precisa saber da história para você ver o quão importante, a importância que esse personagem tem, a relevância que ele tem pro resto do mundo. Mas quando a gente sabe sobre a lore, a gente vê ele, a gente tem um impacto muito grande em estar lutando contra o Godfrey, né? Ele dentro do território dele ali, em batalha, ele é agressivo, às vezes ele é um pouco calmo e ele vai variando os ataques dele. Eu acho isso bem interessante, mas o que tá mais, que dá mais ênfase nessa batalha, que faz ele merecer realmente um S, é o fato dele mostrar a história enquanto batalha. Ele deixa o manto de Godfrey e volta quem ser ele, quem ele era antes, né? Ele retira a armadura dele, fica aquela sensação de liberdade, sensação de que agora ele, você está lutando contra o verdadeiro personagem, que você está realmente lutando contra o verdadeiro guerreiro, né, chefe dos guerreiros da Badland. Você está lutando contra o Golalu e ele acaba se tornando um ser muito mais agressivo, um ser muito mais intenso. É uma batalha muito boa. Então, pra mim, ela merece um S, tanto pelo contexto de história, pela profundidade do personagem, pelo que ele traz ali no campo de batalha, pela redenção dele com ele mesmo. Então, pra mim, Godfrey merece um S, com certeza. Aí temos o chefe duplo que aparece pra gente, que é o Misgotten Warrior e o Crucible Knife. Esses dois aqui são personagens interessantes. Eles são personagens que tentam fazer um papel aí de chefe duplo, que a gente vê sempre nos jogos da From Software, mas eu acho que falta um pouco. A gente vê que o Misgotten é extremamente agressivo, ele não te deixa respirar por um tempo, e depois chega o espadachim e ele é completamente diferente, porque ele é mais recuado, ele é mais defensivo. Então eles têm a defesa e o ataque ali, mas eu acho que em design os personagens, já vê eles em outros lugares do mapa, eles não têm nada de muito interessante. É uma função de dois chefes juntos, um que é agressivo e o outro que é mais defensivo. Então eu vou colocar eles aqui no C, porque não tem muito, não foi um chefe que me fez, oh meu Deus, que incrível, não. Pro próximo, o Majit, tá. Esse daqui, pra mim, vocês vão até me questionar de colocar ele no B alto, né, por ele ser o primeiro chefe do jogo, mas eu acho que ele tem um papel fundamental e também ele tem uma relevância pra quem joga Elden Ring muito grande. Quem não conseguiu jogar e viu somente os trailers ou a primeira hora de jogo, com certeza vai se lembrar do Majit. Ele é memorável o suficiente pra ser lembrado, porque ele é um personagem que apareceu muito, né? Ele é praticamente a cara do Elden Ring. Então, quando você vê aquele sujeito que parece um deus dos mendigos, né, com aquele trapo velho vestido, você não dá muito pra ele, mas eu acho que ele é muito mais memorável em questão de do que ele é pro jogo do que o próprio Morgoth, apesar de que a batalha do Morgoth é um pouco melhor, mas o Majit, ele tem esse traço de ser o primeiro chefe do jogo. Você deve ter enfrentado ele inúmeras vezes, você que não tem experiência com Souls-like. Então eu acho que o Majit, ele tem esse negócio, tipo, todo mundo deve ter enfrentado o Majit em algum momento. Se desistiu ou não depois dele, aí é outra coisa, né? Próximo, Radahn. Muitos questionam que a batalha do Radahn não foi muito boa, que não sei o que, mas eu olho pelo contexto, lembrando que muita gente falou que matou rápido ele, tem muita gente que passou muita dificuldade. Eu acho que a batalha deles é uma das mais criativas de todos os chefes da FromSoft. Por isso que eu vou colocar ele aqui no S, porque ele é um personagem que ele traz uma questão lore muito pesada quando você vê aquele monte de guerreiros enfrentando ele. Porque o Radahn, ele não é um chefe que na lore ele seria fraco, ele seria talvez o mais poderoso de todos, né? De todos os semideuses, assim, ele é o mais poderoso. E você vê aquele monte de guerreiro tentando enfrentar ele, o campo que é dele, que é aberto, extremamente aberto, o maior campo do jogo, mostra a loucura dele perante aos seus inimigos, aquele monte de cadáver, aquele monte de espadas jogadas, o quão ele é enlouquecido, o quanto ele está seguindo um instinto, o quão o jogo traz você e outros guerreiros para dar um fim digno para esse semideus, que está tomado pela loucura, que está tomado pelo instinto de matança.
E eu acho muito interessante, principalmente depois que você vence ele, que tem aquele show de interpretação, aquele show de luzes, aquele show de estrelas. Eu acho que é um chefe muito poderoso, um chefe muito competente, e eu acho que a luta dele é muito boa sim, e ele vai ficar aqui no S. Bem, vamos lá. Pra mim aqui, o Lich Dragon, ele é um dos dragões mais bonitos do jogo, né? Talvez mais bonito, inclusive, porque o Dragon Lord com aquelas duas cabeças ali eu acho interessante, mas eu acho que a estética do Lich Dragon, aquele vermelho neon rodando em volta dele, eu acho muito legal. É um chefe que tem uns ataques que são muito perigosos, né? Você lutar com ele, como todo dragão, a maioria você luta com um campo aberto, mas mesmo assim os ataques dele pegam uma quantidade do mapa que é surreal. É um chefe que eu considero difícil, né? Um dragão que eu considero difícil, né? Principalmente se você tem dificuldade para lutar com chefes grandes. Uma estética legal, né? E eu creio aqui que ele fica no A. Ele é um chefe que eu gostei bastante, eu não vou negar não. O Lorde Dragão, esse daqui, eu particularmente, depois do Midir, eu acho o segundo dragão mais difícil de você se enfrentar dentro dos chefes da FromSoftware. Eu dou um A pra ele também, isso porque o chefe ele representa muito na história, né? Por ser um Lorde, ele já foi um Lorde um dia, ele tem todo um background muito misterioso pra você investigar. Aonde você encontra o chefe, aquele lugar extremamente aberto, mas ao mesmo tempo muito limitado, mas eu acho que o cenário onde a gente luta com esse dragão lembra um pouco pra mim também o Rei Sem Nome, né? Lembra aquela estética de Rei Sem Nome, com aqueles trovões, aquela neblina. Eu gosto bastante de como esse chefe funciona. Vamos pro próximo, o Morgoth. Como eu disse, o Margit ele é bem lendário, né? O Morgoth ele é a versão tunada do Margit, até porque ele é a mesma pessoa. Então a gente não tem tanta surpresa no personagem. Claro que chega uma parte do momento ali que ele fica virado no Satanás. Mas o Morgoth eu acho que ele faz um bom papel dentro do jogo. Ele pra mim não é o meu chefe predileto, mas eu creio que eu tive uma dificuldade sim pra lutar com ele. Até que eu pensei que ele fosse muito semelhante ao Margit, mas depois de um tempo você percebe que não, que ele é mais apelão, né? Ele é um chefe muito manipulador, eu gosto muito da história dele, eu gosto muito das falas dele, eu acho que ele é bem construído, acho que o lugar onde a gente luta com ele também é muito legal, é majestoso, é um chefe muito bem construído, mas ele não chega a pegar o top do A, ele fica aqui entre os A menos, tá? Mog. Pra mim, de todos os chefes, ele é o que mais transmite a sensação de realmente ser um semideus. Ele tem sim uma supremacia, aquele negócio que te coloca num patamar abaixo do dele. Você tem aqueles tons de vermelho jogados por todo o campo em volta do personagem, que dançam com o sangue que ele utiliza em batalha. É uma coisa linda de se ver, uma coisa maravilhosa. Quando você enfrenta o Mog, você tem a sensação realmente de estar lutando contra uma besta saindo dos quintos dos infernos, algo meio diabólico, meio macabro, né? Algo meio satanizado até. É uma coisa bem pesada o jeito que ele luta, uma coisa bem realmente destrutiva. Eu gosto também da lore do personagem. Eu acho que ele é um dos semideus mais profundos. Você tem aquela abertura dele na hora que ele entra, que também mostra o tipo de personagem que ele é, o tipo de lado sádico que ele pode ter. E de tudo que envolve esse personagem, tanto na batalha, tanto na segunda fase, que ele vira aquele exemplo de anjo da morte que tenta te pegar a todo momento, uma agressividade muito única e a manipulação de sangue, que lembra realmente um Vladimir com a skin de 520, mas tirando isso, o personagem pra mim, ele faz muito jus e ele merece realmente. Eu tive muita dificuldade pra lutar contra esse satanás de camisola, eu vou colocar ele no S. Malekith. Esse personagem em si, eu tenho certo receio até de falar dele, porque eu tive muita dificuldade também com esse chefe. Quando a gente chega ali na área dele, a gente tem uma sensação de melancolia, né? Uma sensação de baixo astral, com aquele chefe que parece que está
se desmanchando no cenário, que ele simplesmente está carregando algum fardo, e do nada ele simplesmente vira uma besta, né, extremamente agressiva. Eu senti a sensação de que o meu Malekith, na hora que eu lutei com ele, ele deve ter, sei lá, misturado gasolina com energético, estava completamente tunado e virado na energia mais rápida do universo, um personagem que não tem como você acompanhar, uma batalha extremamente frenética, com aquele monte, eu digo, esses neon vermelho que eles colocam nos personagens me fascinam demais, os efeitos das magias estão muito bons, os efeitos dos ataques das armas estão muito bons, e o Malekith consegue usar aquela espada dele, né, a espada do a Black Blade, muito, de uma maneira muito legal, tem aquele show de batalha, é realmente uma orquestra de luzes pra lá e pra lá, pra lá e pra cá, e eu acho ele um campeão muito legal. Eu vou colocar aqui o Malekith no a quase um S, tá? Ele é quase um S, eu não sei se eu ponho ele no S, ele seria um S, mas eu vou deixar ele aqui, quase no S. Bom, quase no S. Campeões de FIA. Pra mim, a única dificuldade de treinar esse chefe no caso é a quantidade, né? Porque se você tiver forte, você vai dar 2 hits, 3 hits, eles vão morrer. O problema é que eles são muito agressivos, né? Eles vêm pra cima de você, eles não te deixam muito dar resposta. Mas se comparado com os outros, eles não têm nada demais, né? Eles não têm nada demais. Então eu vou colocar eles aqui no D. É isso, sem muitas demandas. O Radagon e a Elden Beast, né? A gente não pode esquecer dela. Eu acho que essa luta aqui é digna de um S, pelo fato do que ela representa. Há batalhas mais interessantes, mas é uma batalha muito boa, né? Principalmente quando você luta ali com a Elden Beast. Eu acho que eles trazem o dourado, a sensação de que é tudo gracioso, é tudo brilhante no quesito representando a grande vontade, né, que é aquela luz dourada que te leva até lá muito bem, né, aqueles dourados jogados, ataques que simulam o ouro em si. E eu acho que os dois, o Radagon e a Elden Beast, dançam muito bem, né, a transição de um para o outro. E é uma batalha que não é fácil, não vou falar que é fácil, e é digna, é um último chefe muito digno para o jogo. Falei tanto que tô ficando sem voz. Godskin, os dois juntos. É incrível como esse eu vou colocar no C, porque a experiência que eu tive quando enfrentei os dois juntos não foi a mesma quando enfrentei cada um separado. Quando enfrentei os dois juntos... opa, tem alguma coisa balançando aqui, pronto. Quando enfrentei os dois juntos, a minha mímica ajudou bastante. Eu usei o mímica contra eles. E eu não tive tantas dificuldades. Eu matei o Apóstolo muito fácil primeiro, e depois o outro também tive um pouquinho só de dificuldade por o fato dele ficar rolando. Mas eu acho que assim, eles, os dois juntos, não é uma surpresa tão grande quanto eles separados. Então ele vai aqui no C, ok? É isso aí. Malenia. Essa daqui, indiscutível, é indiscutível que ela tem o S garantido. Pra mim é o chefe mais difícil do jogo. E claro, a gente não tá tirando só a dificuldade, mas a história que a Malenia traz, né? A história que ela transmite é muito incrível, ela é um personagem muito importante pro jogo. Mas também todo o design de campo, todo o design da personagem, aquele braço mecânico dela, as skills dela, agressividade dela, o dano dela, a podridão escarlate que ela usa, tudo muito bem feito. Pra mim, ela é sim o melhor de todos os chefes desse jogo. Sem sombra de dúvida, pra mim, ela tá acima de tudo e de todos. Pra mim, ela é a capa do jogo. Pra mim, ela é a representatividade de semideus no jogo. Pra mim, ela é o inimigo principal em questão de marketing dentro desse jogo. Malenia, ela carrega o nome de Elden Ring. Pra mim, ela é isso. Ela representa muito dentro desse jogo. Vamos lá pro próximo, tá, o Espírito Ancestral. Esse daqui, eu vou colocar ele no B, no último aqui do B, porque eu acho a batalha dele muito bonita. Eu não acho a batalha difícil, meu Deus, como dificuldade, né? Não tive muita dificuldade nele, não. Mas eu creio que é muito belo você ver todo aquele azul jogado, aquele azul água, né? Aquele verde água, seja lá qual cor você assemelha, jogado no campo assim. E o jeito com que ele usa as habilidades que tem, essa cor que vai iluminando o campo, eu acho muito bonito, é uma batalha muito bonita, talvez uma das mais bonitas, juntas assim com a Rinala, são as batalhas mais
bonitas que eu encontrei. Então eu vou deixar ele aqui no B pela beleza. É, e parece que eu não vou acabar nunca isso daqui, né? Magma... Eu não sei como que fala isso. Esse jacaré fedido de fogo. Olha, eu tive dificuldade com esse chefe no começo, sabia? Pra até eu pegar a minúcia dele do que ele faz, eu tive certa dificuldade. Mas depois... Eu comecei, depois com os outros personagens, foi de boa. Eu acho que ele é agressivo, eu acho que ele é um personagem feroz, eu acho que ele é um personagem que você tem que tomar cuidado, até pelo magma que ele deixa no caminho. Às vezes você tá querendo focar ele, você esquece o chão à sua volta, acaba pisando no magma, toma muito dano e morre. Eu acho que ele é um chefe que você tem que tomar um pouco de cuidado, mas não é nada lá, essas coisas, né? Só um jacarezão lá, tunado no fogo. Eu vou colocar ele no D aqui, não vou falar muito sobre esse personagem. Leonine mais Bigotten. Esse daqui também é um chefe básico. Eu já falei dele lá em cima, né? Dele, na variedade dele com o cavaleiro. Então, pra mim, ele só é um chefe agressivo. Ele tem aquele negócio do leão. Ele é um personagem que você vê que é como se fosse uma besta, uma fera, que só quer te matar. Ela realmente parece que só foca você, não foca nem suas invocações. Ela é bem chatinha de lidar, mas não tem nada demais, não tem relevância pra história, é simplesmente isso daí. Tá, o primeiro dragão do jogo que a gente encontra, né, é esse daqui. Se você não teve a experiência de pegar nada de spoiler ou nada sobre de trailer, quando você, se você encontra, eu acredito que se você encontra esse dragão logo no começo, assim, você tem aquele, oh meu Deus, tem um dragão no jogo, o que é isso, Skyrim? Eu acho legal. Não tenho muito a dizer sobre ele, ele é apenas o dragão, digamos que mais fraco. Então vamos colocar ele aqui no C. É isso aí mesmo, não tem muito o que dizer sobre esse daqui. Não é lá o dragão que eu gostaria de colocar no tier A, né? Gideon of Nir. Eu acho que esse personagem ele não foi muito bem elaborado no quesito de como a gente ia lutar contra ele. Creio que a história dele é bem interessante, né? Ele aparecer ali nos meados finais de jogo. Mas fora isso, eu acho que ele é papel demais, e não vamos falar assim, tipo, ah, porque papel ele é fraco, até porque a Rinala tá ali no A, né, mas eu acho que ele não tem muita grandiosidade, ele é um personagem que é uma luta básica, então eu vou colocar ele aqui no D, porque eu não vi muita coisa no Game of Nier, sabe, eu esperava bem mais dele como personagem em questão de batalha. O Astel. Pra mim, esse personagem aqui, ele tem uma das melhores estéticas dentro do Elden Ring. Você olha aquele negócio meio neon no corpo dele, você vê aquela sensação macabra, maquiavélica rodando o personagem, mas ao mesmo tempo, um tom de leveza mística que eles misturaram o útil ao agradável ali e acabou virando um personagem completamente único. Eu gostei muito da estética dele. Achei um personagem muito bonito, um personagem muito bem feito, bem construído. Uma luta contra ele que também, num lugar digno de você falar que é um dos melhores lugares de luta de boss, mas... eu sei que tem algumas nuances, assim, a gente acha ele muito fácil, a gente acha ele muito difícil. Eu gostei bastante da batalha com ele, por isso que ele vai aqui no A, tá? Eu achei o Astel muito bonito, um personagem muito bem feito, muito macabro, muito feio, muito... até um pouco distinto dos outros. E por último, talvez um dos personagens que eu achei mais meh de todos aqui, ele vai ficar no D, que é o Dragon Skin Soldier. Ele simplesmente é um chefe que não me deu graça de lutar. Não gostei da estética, não gostei nem da música dele, eu gostei, não gostei só onde a gente tá lutando, né? Porque a gente sabe que o mapa de onde ele tá é muito bonito, mas se fora isso, por ele estar no mundo aberto, talvez se ele estivesse numa caverna seria bem pior. Talvez isso dê um pouco mais de relevância pra ele. Creio que não tem nenhum chefe E em Elden Ring, né? Ele vai ficar em D. E é isso, gente. Quase 40 minutos de vídeo. Eu espero que realmente vocês tenham visto isso daqui, porque puta que pariu. Que vídeo demorado. Porque eu quis falar um pouco sobre minha experiência com cada chefe. Praticamente eu dei aqui uma palestrinha pra vocês. 40 minutos de vídeo não é o tipo de vídeo que eu gosto de fazer. Mas fazer o quê, né? Se fosse pra fazer do 120, ia dar mais ou menos umas 2, 3 horas. Então é isso daí, gente. Obrigado. Deixa seu like. Comenta aí nos comentários qual você mais gosta. Você teve mais dificuldade, tô até sem voz, tô quase morrendo aqui, e é isso daí, e até mais.